Bom, pessoal, de volta aqui, um detalhe importante que eu esqueci de estar acrescentando aqui com vocês é que essa parte aqui, quando vocês estiverem tirando esse rolamento aqui, essa parede, vocês têm que ter cuidado que ela pode ficar agarrada aqui, ó, nessa parte, e isso ocasionando porque vocês não vão estar conseguindo colocar esse rolamento completo aqui, ó. Você tem que entrar bem, não muito folgado e nem muito justo, você tem que estar preciso, de forma com que ele funciona totalmente aqui, ó. Essa parte aqui é onde encaixa o motor induzido, tá bom? Então vou estar efetuando aqui agora a colocação disso aqui, dar umas pancadas aqui de leve aqui, montar o kit de escova do motor de arranque e já vou estar voltando no vídeo aí, pessoal. Parafusando aqui nessa parte aqui também. Parte traseira já foi feito já essa limpeza aqui na parte traseira, na parte dianteira também. Agora só tá encaixando a parte onde funciona essa trava aqui. O motor induzido também já foi limpo. Vou estar fazendo o teste aí na próxima pausa que eu estiver retornando, mostrando para vocês aí como vocês vão estar testando o motor induzido, se ele está em curto ou não, tá? Para estar efetuando aí a montagem do motor de partida. Vou dar uma pausa aqui e já volto aí, galera. Bom, galera, de volta aqui. Vou fazer um teste aqui agora com esse motor induzido para ver se ele está em curto ou não. Esse aqui é o teste que eu falei com vocês, relacionado a... Vocês vão colocar nessa escala aqui de continuidade, que é a escala onde ele está fazendo esse... Tem esse barulho aqui desse som, né? Vão estar testando primeiramente, ó, funcionando perfeitamente. Vão estar agora encostando essa parte vermelha aqui e essa parte preta aqui. A parte preta aqui e a parte vermelha aqui. Se calhar dele não fizer barulho, é porque ele não está fechando em curto. Ó, não fez o barulho. Agora, se eu for encostar esse com esse aqui, ó, olha o barulho que já fez. Vou colocar aqui do lado aqui, que aí a câmera também pega o multímetro. Vou fazer na forma que pega aqui os dois. Aqui, ó. Então não tá fechando curto, ó. Tá ótimo. Aqui e aqui, ó, ele vai fechar normal. Agora ele não pode fechar com essa parte aqui, ó, onde pega as escovas, tá? Agora esse com esse ele pode fechar normalmente, ó. Ó, normalmente. Ó o barulho. Todos eles, tá bom? Então vou estar efetuando agora a montagem aqui das escovas. Já foi trocado. Coloquei esse rolamento novo. Colocar só o segundo parafuso aqui. Colocar o induzido, empurrando as molas para lá. E tá efetuando agora a montagem dela e fazendo a limpeza desse copinho aqui, onde funcionam os dois ímãs, tá bom? Mostrando para vocês aí na bateria direto o arranque funcionando. Vou dar uma pausa aqui no vídeo e já volto. Pessoal, uma informação importante aqui que eu tô passando para vocês: você deve vir com alicate de bico, travar aqui as molas e tá empurrando o motor de induzido até que ele encaixe. Deixa aqui perfeitamente aqui, ó, encaixado aqui, ó. Tem a escova bem limpo, o motor limpo. Botar só um pouquinho de graxa aqui na ponta e tá fechando agora com um copinho, que é essa parte aqui, tá bom? Então, vou dar uma pausa aqui agora, tá fechando, colocar uma graxa, fechar ele e fazer o teste na bateria direto para vocês verem o motor de partida funcionando perfeitamente. Já volto aí. Bom, galera, de volta aqui agora. Eu posicionei a câmera aqui no lugar, aqui com a bateria. Tá testando agora o motor de partida. Vou colocar aqui, encostar, como eu expliquei lá no começo do vídeo, essa parte aqui no negativo e essa parte aqui no positivo. Vamos estar girando aqui agora, tem que girar no sentido anti-horário, como eu falei. Sentido anti-horário. Ó.
sentido anti-horário. Ok, pessoal? Então, bom, pessoal, para vocês que estão acompanhando aí a reforma do passo a passo aí, eu acabei de testar o motor de partida, né? Encostando aqui do negativo, jogando para cá, girando no sentido anti-horário, funcionando show de bola. Agora vamos estar encaixando aqui, vamos estar recolhendo aqui, dando mais uma lavada aqui embaixo, colocar esse novo retentor aqui, que tá dando aquele vazamento, né? E verificando aí ela virando no start, tá bom? Vou dar uma pausa aqui agora, tá fazendo a instalação vindo aqui por trás mesmo, colocando aqui, né? Colocando a corrente, primeiro a coroa, prendendo com aqueles dois plásticos aqui. E assim que eu ficar a montagem, eu vou estar voltando com o vídeo para estar mostrando para vocês aí. Bom, galera, voltando aqui, o procedimento aqui já foi feito. Foi feito também aqui a montagem. Só falta fechar essa tampa aqui. Vou mostrar para vocês aí a moto funcionando. Start. O start dela já está pronto. Agora falta só a parte do... Mais uma vez aí. Falta só a parte agora do kick. Não vou acelerar muito porque a moto está sem óleo.